trabalhar com você. Mas a bola tem que entrar. A bola vai entrar. Sabe por quê? Porque vocês podem, vocês querem, vocês vão fazer. Como eu falei desde o primeiro dia, a responsabilidade é minha. E o sucesso é de vocês. Nós vamos entrar hoje aí. Nós vamos honrar a torcida que está precisando. E a gente só tem uma coisa para fazer, que é entrar e honrar essa camisa que está abrindo as portas para a gente. E a gente vai entrar hoje, e eu tenho certeza que intensidade, dedicação, vontade não vai faltar. Sabe por quê? Porque eu, ela, ele e ele, nós confiamos em vocês. Botafogo, vamos lá, vamos estrear e vamos ganhar. Direito, começar com a vitória. É muito prazeroso jogar nesse time com essas meninas. É muito bom começar fazendo gol também, fazendo dois gols para ajudar o time. E acho que a gente jogou muito em equipe, não teve individualismo de querer fazer mais gols. É, espero que continue assim. Quarta-feira tem mais um jogo, é mais um passo e vai ser um passo de cada vez que a gente vai chegar no final. Você já marcou o Botafogo como time do coração no Premier Play? Eu já. Boa, boa. Vou marcar aqui agora. Já marcou o Botafogo? O link está aqui embaixo na descrição do vídeo. Faça a diferença.